E meus camaradas, Battlefield 1 em GTX 1060 de 6 GB em conjunto com os 5 da 8ª geração 8400. Teste de hoje que eu trago para vocês em Full HD, com muita ênfase em Full HD, mas no finalzinho vou mostrar para vocês, vou dar um gostinho para vocês como que ficaria em 4K. Será? Será? Então, canango velho, já desce a barrinha aí e se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Tá doido, moleque? Não esquece de ativar o sininho também que ele te dá uma perturbada, fala vídeo novo, GripTech, tamo junto, clica aí. Tamo junto, meu parceiro, então taca essa vinheta. E quero lembrar vocês que quem cedeu todas as peças aqui para os testes foi a Blue Sky Informática, loja parceira aqui do canal. Tá interessado em pegar uma máquina dessa? Deixo pra você um link aqui na descrição. É nóis. E tô aí, candango véi. Deixa eu resgatar logo o maluco aqui antes de mostrar o preset pra vocês. Levanta, moleque. Vambora. Configurações de vídeo. Tô aí, tô em Full HD. V5 desligado. Tô com o preset todo no mínimo, galera. Vou subindo gradativamente pra você ver como que fica em todos os presets. Vamos embora. Nossa, meu time tá violento, cara. Meu time tá brabo demais. E já podemos ver aí que a placa de vídeo não tá 100% direto. Porém, a taxa de frames tá bem bacana. Eu não sei... Nossa, fugiu, moleque. Eu não sei se vocês jogam, a galera que joga aí o BF1, se também curte ele com preset baixo, com tudo no mínimo. Pelo menos a galera do CS, a galera do Battlegrounds, eu sei que joga. Agora no BF eu nunca ouvi o pessoal falar pedindo, né, pra testar a máquina no mínimo. Tá, assim, tá, o i5 tá conseguindo manter uma taxa bacana de frames. Aí tá aí, acima de 144, né, grande parte, aí só eu falava que é pra 136. Mas mantendo uma taxa boa de frames, né, mantendo a regularidade aí na gameplay, mantendo muito estável. Pra vocês notarem no gráfico, show, perto das explosões lá. Já já vou aumentar o preset pra galera que gosta de jogar com visual bacana, galera que tem... Tá pensando em pegar esse PCzão e tem um monitorzinho aí de CC. Nossa, acertei uma só, belengada, mas não foi... Ah, o tanque ajudou. Então, vou abaixar pra galera que tem um monitorzão de 60 Hz. Pra brincar com um preset bem alto, bem bacana, que a 1060 a gente sabe que dá. Agora vamos ver como é que fica no kit aqui. Lembrando que o restante da configuração, galera, restante do... Volta aqui, moleque. Tá aqui na descrição pra você. Nossa, dá pra ver nada, cara. Sou cheio de amigo morto ali. Mais um defunto. Então no preset mínimo, taxa de frame lá em cima. Mantendo aí pelo menos nesse mapa aqui acima de 144, mais de 95% aí do momento. Mesmo no momento de explosões. Vou dar uma granadinha aqui perto. Nossa senhora. Eu tô com granada ou tô com cabeção de nego, cara? Caraca, eu tô com cabeção de nego jogando. Então deixa eu começar aqui logo a aumentar o preset. Jogar logo tudo aqui no médio. Voltar aí a gameplay. Estabilizou. Pra onde? Tem que ir pra onde, moleque? Pra lá. Acabou. Vitória. Ganhei. Levei o time nas costas, hein? Então, outro mapinha aqui votado pela galera, né? O pessoal que escolheu, fui eu não. Continuo no preset médio. Vou mostrar aqui pra vocês. Tô com tudo no médio. Já jogo no alta, deixa eu ganhar ponto. Já jogo no alta e no ultra e depois em 4K. Esse mapinha aqui já é um mapinha mais suave, processador. Pra ver que tá mantendo aí a placa de vídeo sendo muito mais utilizada que tava no mapa passado, né? Deu pra gente ver um pouquinho no médio. A taxa de frames tá bacana também. Eu vou fazer um teste, galera, aqui pra vocês. A galera que gosta, que tem aí um monitor de 144, de 120 Hz. Fazer um teste da diferença dos 5 e 7. Se vale a pena investir nos 7. 6 Core aí no Hyperthread. Ou se o 6 Core já dá conta. Na gameplay vocês estão tendo uma ideia.
apenas em um mapa, dois, né? É um baita de um processador, né? Mas vamos ver a diferença. Ei, mano, vai de frente, vai de frente, vai... Pô, é sério? Nossa, meu amigo me salvou. Valeu, mano. Enfim, alguém me resgatou aqui, cara. Parece até mexer no preset, hein? Então, vamos testar agora com tudo no alta. Íamos testar, né? Volta tudo. Então, aí no preset alto. Nós ticadinha com esse moleque aqui. Deu uma porrada no cavalo, cara. É, joga jogo pra caramba. Ai, ai, o preset agora no alto já utiliza menos do processador, né? A braba. Sem palavra, moleque, sem palavra. A braba já vai pra placa de vídeo. Já pesa um pouquinho mais na placa. Vai, cara, acelera aí, cavalo. Pô, tá tomando em ponto morto, cara? Atropelei. Vamos pro furdunço, vamos pro furdunço. 90 FPS, no preset alto. Tá bonito, tá bacana. Em BF1 aqui, particularmente, eu prefiro jogar no preset alto. Isso quando o hardware permite, né? Com uma jogatina suave assim, acima de 60 o tempo inteiro. O Ultra assim não dá tanta diferença assim de beleza. O Ultra já tá de bom tamanho. Eu vou jogar no Ultra pra vocês verem que dá pra manter também uma taxa bem agradável de FPS se mantendo, né, cara? O processador segura muito bem. Esse momento aqui de explosão o tempo inteiro. Nossa, que botão errado. Tem um maluco ali parado. É um cavalo. Salva o mano. Levanta, moleque. Ó, momento de furdúncio máximo aqui. O processador segurando bem a beça. Agora deixa eu aumentar um pouquinho aqui pro preset máximo do jogo. Vamos no Ultra. A gente já testa, começa a testar mais a placa de vídeo. A plaquinha aqui já... Nossa, caraca, eu matei o cara, mas quem me matou? A gente é beça, cara. Esse jogo aqui tinha que ser mano a mano. Para com esse negócio de equipe. Então, no preset máximo, nesse mapinha que não é um dos mais pesados, mantendo aí acima de 100 frames, você vai manter uma jogatina aí de, nos mapas mais pesados de 80 FPS. 70 aí no mínimo. É uma plaquinha GTX 1060 de 6 GB. É uma... Mas é placa ideal pro Full HD, né, cara? Tipo, pesando aí custo-benefício. Pra jogar aí com 60 FPS é o que há hoje no mercado, né? A melhor opção pro Full HD. Em breve vou trazer pra vocês também aqui opções para os 144 Hz. Constante. Vou botar em um i7, 7700 com... 8700 com a 1070 Ti. Vamos ver que kitzaço desse aí em Full HD. Vamos botar também a 1070 Ti também aqui no i5, em Full HD também. A gente ficar num nível competitivo maneiro. E meus amigos, para vocês terem um gostinho aí de como é BF1 em 4K, galera aí que tem uma 1060 de 6 GB. Todos os testes que eu tô fazendo aqui com ela, com a GTX 1060 em 4K e o game é pesado, eu aviso sempre no início, galera. É uma placa que eu não indico para você investir para jogar em 4K. Você já tem, ou tá pensando em pegar ela para jogar em Full HD, e tem uma TVzinha 4K aí, onde você pode ver como fica, é maneiro a beça. Tô no preset aí muito baixo, tudo no muito baixo. Dá pra ver, né, pelo desenho das texturas, né, dá pra perceber que tá tudo muito baixo. Mas mesmo assim, galera, no 4K fica muito bacaninha. Fica muito bacaninha. Tem... Oh, mano. Ô, mulher! Tu é maluco! É com uma caceta médica. Que porra é essa caceta médica? Pode falar palavrão no YouTube não, mulher? Olha a caceta médica aí. Cadê o cara, mano? Passaram ele ali. Não problema não. Muita gente pergunta, eu vi essa pergunta muito, né? 4K no low ou Full HD no ultra?
Pô, cara, a perguntinha é difícil, cara. É uma perguntinha difícil. Eu acho que eu fico com 4K no low. Não sei, cara. Eu sei que muita gente aí vai preferir um Full HD no Ultra. Ou até mesmo um Quad HD, né? Eu nunca vi uma tela Quad HD na minha frente. Eu não sei se dá tanta diferença pro Full HD. O 4K, pra mim, deu uma diferença absurda pro Full HD. Absurda, absurda. É muito nítido. É muita nitidez, cara. Diferença de nitidez é absurda. Você podendo jogar com um preset elevado, acima de 60 em 4K, cara, você vai ter uma experiência bacana. Eu tenho diversos testes aqui com a 1080 Ti. Essa eu recomendo para você jogar em 4K. Diversos jogos preset altíssimo. Peguei, mano. Deu outro ali de capacete, que eu vi um maluco de capacete ali. Tá parecendo o Bop subindo o morro aqui. Bora, mantém aí, mano. Aqui pela canhota, sobe pela canhota. Nossa, máquina. Cabeça aqui, bota a máscara, moleque. Olha a caceta médica aí pra tu. Cadê, moleque? Tira essa máscara aqui, não deixa eu mirar. Aí bota a palhaça aí, tá vendo que eu tô pesado, mano? Tá vendo que eu tô pesado? Que arma violenta, pai. Essa máscara aí, tu não consegue respirar esse gás não, cara? Esses soldados aqui são pouquíssimos treinados, cara. Tem que treinar pra respirar gás, cara. Pô, nunca vi isso, soldadinho tem que botar máscara? Pô, aí. E é isso aí, meus camaradas BF1. GTX 1060 de 6 GB com i5-8400. Em Full HD, 60 frames, mano, é pinto. Set todo no máximo. Aí pro 120, 144 Hz, aí fica o seu gosto aí, o seu critério. E pro 4K, como eu já disse, só pra brincar, só pra vocês verem a experiência. Você tem uma TVzinha 4K aí, tem essa máquina, tá pensando em pegar ela pro Full HD, pro Quad HD, você viu como fica, dá pra brincar. Dá pra botar na TVzinha e brincar um pouquinho em 4K também. Tamo junto, meus amigos, então não esqueça de compartilhar, jogar o like e se inscrever no canal. Fiquem com Deus, um forte abraço, um beijo no coração e valeu! Oh, this you crazy mother...